Selecione um agente. Manda visão. Vai plantada. Barreira criada. Impostora morta. Jogador vivo. Magistral. Temos tiroteio e a batalha mental. Impostora morta. Outro jogador vivo. Resta um inimigo. Revelando a área.
veneno desligado. Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Aqui. Vai plantada. Agora. Último jogador vivo. Removido. Sem cargas. Sem cargas. Nós podemos superá-los. Para. Resta um inimigo. Resta um inimigo. Fumaça ativa. Parede erguida. Spike plantada. Eles vão temer.
Resta um inimigo. Orbe de veneno ativo. Toxina subindo. Veneno desligado. Você não matará meus aliados. Spike no chão, meio. Sem carga. Não acabou. Restam 30 segundos. Restam 30 segundos. Nosso Spike. Restam 30 segundos. Spike no chão, B. Parasita. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Restam 10 segundos. Nosso Spike. Restam 30 segundos. Spike no chão, B. Spike plantada. Restam 10 segundos. Nosso Spike. Restam 30 segundos. Spike no chão, B. Spike plantada. Restam 10 segundos. Nosso Spike.
de Equida. Spike plantada. Eliminado. Resta um inimigo. São 10 segundos. Nosso spike. Lançando fumaça. Lá vai. Esse é o meu mundo. Baixando toxinas. Jogador vivo. Último jogador vivo. Spike no chão, B. Resta um inimigo. Última rodada deste tempo. Inseto. Spike no chão, B. Chuva de fogo! Último jogador vivo. Localizando. Troca de lados.
Colocando vigia. Instalando granada expansiva. Instalando granada expansiva. Instalando alarma robô. Spike no chão, meio. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Restam 30 segundos. Instalando granada expansiva. Instalando granada expansiva. Instalando alarma robô. Último jogador vivo. Spike no chão, meio. Magistral. Te curando. Parede erguida. Torreta a postos. Último jogador vivo. Spike plantado. Resta um inimigo. Se quiser algo bem feito, faça você mesmo. Spike plantado. Resta um inimigo. Yeah.
o inimigo. Spike no chão, meio. Reação inimigo. Três almas. Match point. Torreta postos. Parede erguida. Spike no chão, meio. Resta um inimigo. Magistral. Vitória dos defensores. Torreta postos. Parede erguida. Spike no chão, meio.
aquilo ou vai ali? Restam 30 segundos. Spike plantada. Aqui. Resta um inimigo. Magistral. Aqui. Resta um inimigo. Ah, um novo lugar. Magistral. Vai ficar bom. Isso vai aqui. Ah, um bom lugar. Aquilo vai ali. Último jogador vivo. Arma aqui. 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 Chão A. Esse é o mínimo. Nosso spike no chão. Spike no chão A. Thank you.
Spike no chão, meio. Já era. Resta um inimigo. Já era. Resta um inimigo. Vai ficar bom. Ah, um bom lugar. Aquilo vai ali. Cadê você? Isso vai aqui. Jogador vivo. Spike no chão, B. Um bom lugar. Aquilo vai ali. Vai ficar bom. Jaula ativada. Isso vai aqui. Magistral. Ah, um bom lugar. Vai ficar bom. Resta um inimigo. Ah, isso era importante.
Lá vai cá. Spike no chão, B. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Cortando a visão. Subindo. Inimigo abatido.